Gabriel. Vai lá, fai pegar a farra, Gabi. Desce, menininho. Desce, menininho. Gente, vai soltar coisa pra você danar, tá? Nós temos que correr pra brincar. Carlinhos, você tá bom? Menininho, chegou, gente. O que ele veio fazer nesse furfúrio, Cidinho? O que você veio fazer, velho? Pegar os presentes. Ai, ai. O que você veio fazer, velho? Olha lá o chinelo dela, velho. Olha o chinelo dela. Abençoa. Tem que dar um beijo. Dá um presente pra ela. Dá um presente pra ela. Dia das crianças.